Você pediu e eu fiz questão de trazer aqui para o canal. Hoje o vídeo é dedicado a explorar os detalhes do freezer horizontal Philco. Ele tem uma capacidade de 199 litros. Será que compensa? Será que vale a pena? E as pessoas que já compraram, o que disseram a respeito dele? Vem comigo nesse vídeo! Olá, que satisfação ter você por aqui! Bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou apresentar para você o freezer horizontal Philco modelo PFH-205B. Ele tem uma capacidade de 199 litros. Lembrando que é importante você ficar comigo aqui até o final do vídeo, porque nós vamos puxar a avaliação desse freezer. Nós vamos pegar o relato de outras pessoas que compraram e deram opinião sobre ele. Nós vamos ver também como que está a nota do fabricante Philco no Reclame Aqui. Para você que não sabe, o Reclame Aqui é o maior site de reclamação aí do país. É importante também, claro, deixar o like aqui no canal. Se você não é inscrito ainda, se inscreva e ative o sino para ficar por dentro de tudo que rola aqui, tá? Então, vamos conferindo aqui. Começando aí pela parte do selo do Inmetro, confere aí quanto que ele consome de energia. Ele consome apenas 34,5 kWh mês. Ele tem um volume total aí de 199 litros. Classificação A de energia. Lembrando que a Philco e a Britânia hoje, como você vê no selo aí, elas fazem parte do mesmo grupo. Quem fornece aí esse freezer é justamente a Britânia, tá? Então vamos dando aqui uma conferida, ó, também na parte aqui, ó, do termostato. Repara que ele pode operar tanto na função refrigerador, como também na função freezer. E aí você também pode ativar o turbo, né? Você bota aqui no máximo, ele vai potencializar o máximo do motor aí, para que o congelamento seja feito de forma mais rápida. Então, ele é dupla função esse freezer. Aqui você tem o puxador, ó, por sinal, bem ergonômico. E mais abaixo aqui você tem a chave, você pode inserir aqui na fechadura, né? Você pode trancar esse freezer, ele vem com duas chaves, já vou mostrar para você, são duas chaves aí que esse freezer ele possui, para você ter mais questão de privacidade também, segurança, o que está dentro aí do freezer. Vamos abrir aqui então, família, vamos dar uma conferida nele por dentro, ó. Repara que ele tem um amplo espaço aqui, vem com a gradezinha aqui na parte superior. Isso que você tá vendo aí é uma chapa de alumínio, tá? Uma chapa de alumínio martelada, tá vendo? Aqui você tem o botão, né? A tampa do dreno. Lembrando que a drenagem dele é frontal, tá? Você tem um sistema ali que sai toda a água do degelo na frente do freezer. Isso é muito legal. É um freezer aí de 199 litros de alta capacidade. Aqui, ó, vem com as duas chavinhas, como você, a pazinha, né, para fazer, para te ajudar no sistema do degelo. E aí vem também com duas chaves, uma original e uma cópia aí, para você poder deixar aí o seu freezer trancado. Questão de privacidade aí, tá bom? Vamos aqui, ó, conferindo o amplo espaço dele. E agora vamos dar uma conferida na parte de trás do freezer, né? O pessoal sempre pede, olha, eu quero ver como é que é aí a parte de trás. Deixa eu virar ele aqui, a gente dá uma conferida e também algumas especificações, né, sobre a questão do gás dele. O gás refrigerante, como você está vendo ali, ó, é o gás R600A, tá? Ele é livre de CFC, então ecologicamente esse gás ele é correto. Vamos dar aqui uma conferida. Aqui embaixo, ó, você vê que tem uma portinha aqui, ó, justamente para não evitar que o fio fique muito exposto. Então tem uma portinha aqui, a tomada dele é uma tomada de 10 amperes. E ali no fundo você tá vendo que ele tem rodinha, tem rodízios no caso aí. Esse freezer fica mais fácil aí para você locomover ele de um lado para o outro. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos dar uma conferida na avaliação e comentário aí em relação a esse freezer. Então vem comigo. Então é isso aí, já estou aqui, ó, no site da Casas Bahia, para a gente dar aquela conferida. Eu gosto muito de usar
o site da Casas Bahia como parâmetro, porque ele concentra o maior número aí de vendas e também de avaliações. Lembrando que para facilitar aí para sua pesquisa, né, eu vou deixar o link aí também desse freezer na descrição para você, tá? Para ajudar aí você na pesquisa. E é claro, se você se interessar e comprar através do link aí, é uma forma também de ajudar aqui o nosso trabalho, tá? Então vamos verificar aqui, ó, em relação ao preço. Repara aí, ó, que o preço do freezer à vista é R$ 2,184,05. No cartão tá saindo aí a R$ 2,299 aqui dentro no site da Casas Bahia, fazendo até em 8 vezes sem juros. Por enquanto, tá? Né, na data que eu estou gravando esse vídeo, Casas Bahia, ó, tá dando 10% de desconto na primeira compra, tá? Pra, aqui, ó, presta atenção, primeira compra. Você que nunca comprou nada no site da Casas Bahia, com o cupom primeira compra aí você ganha 10%. Então vai ser 10% em cima do valor aqui do cartão, ó, que é R$ 2.300, sai R$ 229 aí, tá? Eu não sei até quanto que eles vão lançar essa promoção de 10% de desconto na primeira compra. Então, na data que eu estou gravando esse vídeo, tá? Essa promoção de 10% pode sair a qualquer momento, dependendo aí da hora e do dia que você estiver assistindo esse vídeo. Então vamos rolando para baixo aqui, vamos dar uma conferida aqui, ó, nas dimensões, né? O pessoal sempre pede, fala das dimensões para medir aí o freezer no espaço, né? Então você tem aqui 81 centímetros de largura, 81,8 de largura. Você tem 85 centímetros de altura e 60,5 aí de profundidade. Essas são as dimensões para você medir aí o seu espaço, tá? O pessoal mandou foto aqui também, ó, comprou e mandou foto. São um total de 19 avaliações. A maioria aqui das pessoas que compraram avaliaram muito bem o freezer, dando aí 5 estrelas para ele, ó, tá vendo? 95%. E apenas 5% aí deram 4 estrelas para o freezer. Ainda digo para você, 19 avaliação ainda é pouco para a gente ter um parâmetro melhor, né? Mas já tá com o pé direito aqui. Daqui a pouco eu vou te mostrar também, o pessoal mandou foto aí do freezer em casa. Bacana, gente, ó. A Lidiane diz assim, é ótimo, sem dúvida, muito boa mesmo, a freezer, né? A Angelita disse, silencioso, prático, tamanho perfeito, bacana, né? Pessoal falando aqui em relação à qualidade do barulho aí, ele dizendo que é silencioso. O Moreiro diz assim, o produto chegou em perfeito estado. O freezer é espaçoso e compacto. Rafael diz o seguinte, cadê Rafael? Rafael, amei muito, muito bom, muito bonito. Fábio disse, excelente equipamento. Gerlaine disse aqui, muito bom, tá? Lembrando que esse freezer, a parte interna dele é a chapa aí de alumínio, tá? Chapa de alumínio martelada aí ajuda bastante aí na hora da conservação. Ele ajuda a congelar de forma mais rápida também aí. O Elias diz assim, nada a detalhar, né? Nada a detalhar. O Leandro, produto excelente, mais do que esperado, eu recomendo. O Carlos diz assim, eu gostei, atendeu a minha necessidade de espaço, né, no freezer. Vamos lá. Eu gostei, atendeu a minha necessidade de mais espaço no freezer. Não é muito fundo, tamanho externo dele é bom. Então vamos lá, o Carlos, lembrando que esse freezer tem 199 litros, tá? O pessoal mandou foto, vamos ver aqui as fotos. Opa, vamos chegar aqui mais um bocadinho para ver as fotos. Opa! Aí já mandou dentro já, ó. Já encheu o freezer, já colocou as coisas dentro, ó. Bacana, bacana, bacana. Então, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos dar uma olhada também no Reclame Aqui. Nós vamos pegar o relato de pessoas que compraram, né, que produtos da Philco e deram nota dentro do site do Reclame Aqui, ó. O pessoal mandou aqui a foto do freezer aqui dentro. Vamos ver aqui então como é que está o Reclame Aqui. Bom, a gente sabe que a Philco, ela não fabrica só parte de refrigeração. Ela fabrica também eletrodomésticos, portáteis, até mesmo televisão, tá? Por que que eu puxei aqui o site do Reclame Aqui? Porque aqui você tem um parâmetro também sobre pós-venda, ó. Repara que a reputação da Philco dentro do site é uma boa reputação, ó. Ela tem uma nota aí de 7,3. Vamos ver aqui nos últimos 12 meses, porque aqui é os últimos 6 meses, né?
Vamos ver aqui os últimos 12 meses, 7,2, né? 7,2 nos últimos 12 meses. E no ano de 2023, a nota dela foi 7, tá? Vamos ver como é que está a nota aqui do geral desde que ela entrou no Reclame Aqui. É, parece que ela estabilizou aí uma boa reputação, tá? Esse site aqui, ele te dá um parâmetro em relação ao pós-venda. Será que se eu tiver algum problema no período da fábrica, a Philco vai me atender bem? Então aqui no site do Reclame Aqui, você tem esse parâmetro aí. Bom, 99,2% das reclamações foram recebidas, e parece aí que a Philco, ela costuma responder bem aí aos consumidores, tá? Então essa é uma informação importante também aí para você tomar a sua decisão. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência e até a próxima! Tchau, tchau!